Ai, ai, ai. Eles vão me destruir quando sacarem que eu tô atrasado de novo. E você ainda se preocupa com esse tipo de coisa? Aprende comigo. É só dar uma desculpa bem dada que ninguém desconfia de nada. Sempre dá certo. Tá bom. Ó, não quero que a gente demole nesse jogo contra a rua de baixo. Vamos ensaiar a cobrança de falta, escanteio e... Mano do céu, que futum das profundezas! De quem era a vez de lavar os coletes? Essa era a semana do Dudu. Dudu, qual é, Mirim? O que aconteceu com os coletes do treino? Ah, não foi culpa minha. Eu lavei tudinho com o maior cuidado e carinho. Mas o Flaquinho, o Bidu e o Monicão invadiram o meu quintal e dormiram em cima de tudo, deixando esse cheiro horrível de cachorro molhado. Tá vendo? Sempre dá certo. E você, Cebola, nem pensa que vai escapar na boa por ter chegado atrasado, não, careca. Mas... A culpa não foi minha, galera. Eu cheguei atrasado porque tava arrumando um kit de amaciar chuteiras. Daí a gente entra no jogo bem calibrado e espeta aqueles pernas de pau. Chuteiras macias? Que delícia! Ah, moleque, que ideia boa! Aí sim, curti! Ai, que isso, gente? Eu só tô fazendo a minha parte. Ah, eu vou pegar o kit e já volto. Dudu, você não quer vir comigo? Ah, eu prefiro assistir. Opa, que bom! Dudu, por sua causa que eu menti. Ah, Cebolinha, foi só uma mentirinha boba. Ninguém vai nem lembrar do que você falou. Fala, Cebola! Estão aqui as chuteiras. Você consegue acabar até a hora do jogo? É, Gili, acho que não vai dar. Ué, por quê? Infelizmente, é por causa da Mônica. Ela pegou o kit de amaciar chuteiras porque gostou tanto da ideia que quer amaciar todos os sapatos dela antes das chuteiras do time. Mas aí, ela nem usa sapato. Eu vou falar com ela já. Você tem um talento natural. Dudu, foi você que plantou essa mania de mentir na minha cabeça. Agora você vai ter que me ajudar a sair dessa. Ah, pode parar. Eu só te mostrei o jeitinho. A gente precisa dar o follow antes que apareça alguém que... Ai! Elas são as nossas chuteiras largadas no chão? Quem deixou elas lá? A culpa é da Maína. Ela disse que só ela comprou chuteiras novas pro jogo e disse que era melhor que cada um comprasse chuteiras novas. Que desperdício! Se ela quer chuteira nova pra todo mundo, ela que compre.